Olá, galera! Hoje eu preparei um resumo do estudo das funções para você, né? Hoje a gente já vai começar a fazer a ligação entre uma função e o gráfico dessa função. Ou seja, representar as informações que eu tenho em uma função no gráfico. Mas antes de chegar aqui, vamos observar todos esses conceitos que nós temos aqui. Vamos tentar ler e entender cada elemento dessa função aqui. Vamos começar pela função do primeiro grau. Você já sabe que função é porque uma variável depende da outra, né? F de x, ou seja, o y está em função do valor do x, tá? E nessa função do primeiro grau, o primeiro dado que eu considero muito importante na função é o zero da função. Isso significa que a função é igual a zero. Quem é a função? A função é tudo isso aqui, ó. É o ax mais b. Mas, professor, o senhor não já falou que a função é o y? O y não é igual a ax mais b? Sim. Então, toda vez que eu estiver me referindo à função, estarei falando do valor do y. F de x, que é o valor do y, está aqui. Olhe para a função como todos os pontos representados nesse eixo aqui. O eixo da ordenada, ou vertical, como queira chamar, tá? Então, ele representa a função. Muito bem, então, vamos aqui. Vamos aprender quem é o A, o B e o próprio Y. Zero da função é quando o Y é igual a zero. É quando a função é igual a zero. Ora, a função é igual a zero, vem aqui. Nesse pontinho aqui, que você já conhece como sendo o zero do X e o zero do Y. Bom, mas ele só é zero para o y, tá? Pode, eventualmente, ser zero no x e zero no y. Então, zero da função é quando você iguala toda a função a zero. Significaria eu pegar essa função que está aqui, x menos 2, e fazer ela igual a zero. Então, eu estou dizendo que y é zero. Y é a função. Então, por que que é importante? Porque é um dos primeiros pontos que a gente procura aqui. Porque aí eu sei aonde ela vai cortar o eixo y, onde ela vai passar aqui. Tá bom? Mas vamos fazer devagarzinho cada um deles ali. Eu vou voltando depois em cada um deles. Então, zero da função é quando o y é igual a zero. Não podemos deixar de esquecer que quando você tem uma função f de x igual a x mais b, você tem ali duas variáveis, o y e o x, que vão formar um par x, y nessa ordem, tá? Sempre nessa ordem aqui. Então, quando eu tenho que o zero da função é o y igual a zero, então aqui eu tenho um par de valores que x e zero. Eu só não sei quem é o x ainda, tá? Por exemplo, aqui eu vou descobrir quando eu igualar toda a função a zero, tá? Eu posso igualar essa função a qualquer valor, mas esse valor aqui é que é importante. Variação da função é quando eu vou descobrir se a função é constante, o desenho do gráfico. Constante. Crescente ou decrescente. Então, o gráfico da função do primeiro grau pode ter três aspectos. Quando A é igual a zero, ora, galera, se A é igual a zero, tudo isso aqui some, fica só o B. Se o A fosse zero aqui, ó, ficaria f de x igual a menos 2. Ou seja, não mudaria nunca, ficaria sempre menos 2. Seria um valor constante. Se eu considerar que menos 2 é aqui embaixo, o gráfico, o desenho ficaria constantemente assim, tá? Então, A igual a zero, aí você vai dizer, poxa, mas aí não é mais a função do primeiro grau. Ela é uma função constante, tá? O x some. As outras duas, quando A é maior que zero, A é positivo, eu vou ter uma função crescente, sempre crescente. A gente pode até, para deixar aqui, se você quiser, ó, e fica assim,
representando, né? Função constante é quando o desenho da reta é assim. Função crescente, assim. Aí a função decrescente, assim. Né? É, costuma-se, né, lá no, nos livros de matemática, onde ele chama função constante é igual a zero. Essas duas aqui, em que ela não é constante, são chamadas de função afim. Função afim é quando o desenho não é paralelo ao eixo X. Tá? Ou ele é assim, crescente ou decrescente. Paralela ao eixo X é chamado apenas de função constante. Tá? E depois, como é que a gente vai estudar o sinal da função? Olha, eu falando de novo em função. Função é o valor do Y. Então, eu vou querer saber quando é que o Y é igual a zero, quando o Y é maior que zero e quando o Y é menor que zero. Negativo. Tá bom, galerinha? Então, e outra coisa, né? O gráfico da função do primeiro grau é sempre representado, nunca esqueçam, por uma reta. Né? E para eu definir aqui no meu gráfico uma reta, eu já aprendi em geometria que basta apenas eu ter dois pontos. Eu botei mais aqui, mas basta que a gente tenha dois pontos para definir essa reta que nós vamos desenhar aqui. Mas vamos com calma. Todos os dados que eu tiver nessa função, eu vou colocar aqui e aqui ao mesmo tempo, tá bom? Bem, como eu já te falei, vamos agora esse exemplo, f de x igual a x menos 2. Eu poderia ficar aqui atribuindo infinitos valores para o x. Infinitos. Quaisquer valores dentro do conjunto dos reais. Qualquer um, infinitamente. Mas, cara, eu vou procurar apenas alguns pontos básicos. Quais são eles? O zero da função. Não esquece que zero da função é quando o y é igual a zero. Opa! Então, eu já tenho aqui, ó. Já vou marcar aqui. Quando o y é igual a zero. E aí faço o quê? Vou descobrir o valor do x. Quem é o zero? Não é o y? Não é a própria função f de x? Então, repara. Zero igual a x menos 2. Se eu passar o menos 2 para o lado de cá, vai ficar positivo. X vai ser igual a 2. Pronto. Ó, já tenho aqui um par de valores x e y. 2, 0, né? 2, 0. Ah, professor, onde é que fica esse 2, 0? Vamos lá. Toda vez que um deles for zero, o ponto fica sobre o outro. Então, vamos lá. Ó. Aqui é 1, aqui é 2. Ora, 0 no Y. Então, o ponto fica sobre o X. 0, 2. Vou marcar esse ponto ali. Vamos lá. Marcando aqui, tá aqui. Já marquei o meu primeiro ponto encontrado. Qual é o outro ponto, professor? Vou repetir, pode ser qualquer valor. Ou você atribui para x ou atribui para y. Aqui eu atribuí para o y. Por quê? Porque eu queria o zero da função. Zero da função é quando o y é zero. Quando é que o y é zero? Quando o x for 2, ó. Já achei aqui. Bem, agora você pode ir colocando os valores que você quiser ali na função. Eu vou colocar, por exemplo, para x igual a 1. Para x igual a 1. Ora, eu estou te dizendo agora que x é 1. Então, repara bem como é que eu vou calcular, ó. F de 1, porque eu estou dizendo que x é 1, é igual a 1 menos 2, que é igual a menos 1. Ah, então quando x foi 1, o y foi menos 1. E agora, professor, que outro valor? Eu vou atribuir, já que eu estou diminuindo aqui 2, 1, vou botar 0. Vou chamar o x de 0. Então eu tenho f de 0 igual a quem? 0 menos 2. 0 menos 2 é igual a menos 2. Menos 2. Pronto. Engraçado
E esse valor aqui, eu já sabia que quando x fosse zero, o y era menos 2. Né? Depois eu te conto o segredinho. Galerinha, olha só, a gente não precisa de mais pontos, não. Bastavam 2, eu tenho 3. Ah, professor, eu queria colocar ali um x igual a 3, por exemplo. 3, x igual a 3. Pode, vem aqui, x igual a 3. Então, eu teria o f de 3. 3 menos 2, 1. Então, 1. E agora, cara, já tinha marcado esse ponto, né? O primeiro, vamos marcar os outros dois. Não esquece, hein? Comece. É uma dica. Não é uma coisa que tem que ser determinada isso. Tem que começar por aí. Mas é uma dica para facilitar. Comece pelo zero da função, adotando y igual a zero. Zero da função, o y é zero. E o x deu 2. E aí eu já marquei aqui. Vamos marcar os outros pontos. X, 1, y, menos 1. Menos 1 é bem aqui. Então, vamos juntar esses pontos. X, 1, y, menos 1. Bem aqui assim. Já coloquei tudo quadriculadozinho para ficar fácil. X é zero. A mesma coisa que aconteceu aqui, quando o y foi zero, o ponto ficou sobre o x, ó. Agora, quem é zero é o x. O ponto fica sobre o y, menos 2. E menos 2 é bem aqui. Então, olha só. Uma característica que você vai ver logo, cara. A não ser que você tenha feito conta errada. Toda vez que eu tiver uma função do primeiro grau, os pontos vão ficar alinhados aqui. E por último, x3, que é bem aqui, x3 aqui, ó, e o y, 1, 1 é aqui no y. Vamos juntar esses pontos, ó, bem aqui. Está aqui. Repara bem, minha função como é que vai ser, ó, crescente. Eu já sabia. Quando é que a função é crescente? Quando a é maior que zero. Olha aqui na função o valor do A. O A está multiplicando X. Olha lá. O A aqui vale 1. É positivo. Então, eu já sabia que a minha função era crescente. Tá? Uma coisa que a gente vai aprender ao longo do tempo. Quanto maior o valor do A, mais inclinada a reta vai ficando, ó. Mais inclinada. Quanto menor o valor do A, o A vai diminuindo, diminuindo, diminuindo. Quando o A ficar igual a zero, ela fica assim, ó. A igual a zero. Ela fica assim. Perfeito, galerinha? Presta bem atenção. Qualquer ponto pode ser atribuído aqui ou aqui. Qualquer valor. Eu, para que meu gráfico tenha uma noção melhor do meu gráfico, eu aconselho começar pelo zero da função. Y igual a zero. Coloca logo aqui y igual a zero e vai aqui em cima calcular o x. Os outros pontos você pode atribuir. Né? Eu até gosto de, principalmente, de fazer esses dois zeros aqui, ó. O zero da função, que foi o primeiro, e depois chamar o x de zero também. Por quê, professor? Porque, olha só, os dois pontos, um onde corta o eixo y, tá aqui, onde corta o eixo y, e a outra onde corta o eixo x. Tá bom? Quer estudar? Falta estudar o sinal da função, tá? A função, presta bem atenção, tá aqui ela. Deixa eu completar a minha função para que você entenda um pouquinho melhor do que é que eu vou falar. Vou usar aqui uma régua. Uma régua que eu preparei já para isso aqui. Ó. Isso aqui se estende, obviamente, vai se estender aqui. Está aqui o meu gráfico. E para cá. Repara bem. Vou te perguntar e eu quero ouvir a tua resposta. Quem é a função? Alguém respondeu daí que a função é o y.
Perfeito, é isso mesmo. A função é o y. Todos os valores do y. Aonde a função é positiva? Não é daqui para cima? Claro, se aqui é o zero, ela é nula aqui. A função é nula aqui. Positiva para cima, negativa para baixo. Não é isso? Então não esquece. Positiva para cima, negativa para baixo. Olha o que eu vou te mostrar agora, tá? Presta bem atenção. A função é positiva para cima, olha lá. Tudo isso aqui é positivo. Tudo que está aqui em cima. E ela é negativa para baixo. Tudo que está aqui para baixo. Aonde ela é nula? Ela é nula aqui. Tá bom? Então vamos lá. Vou começar aqui. Aonde a função é nula? Onde o y é zero. Aonde o y é zero? No 2. Tá aqui, cara. Ó, ela é nula aqui. Nem precisava olhar para a tabela. É só olhar. Ela é nula onde ela corta o eixo x. Por quê? Porque aí o y é zero. A função é nula, é zero aqui. Ah, professor, aqui, mas então não deveria ser zero? Sim, o valor do y é zero, mas o do x qual é? 2. Então ela é nula, eu diria que ela é nula, depois eu vou escrever isso, para x igual a 2. Tá? Então eu poderia já escrever isso aqui, vou até aproveitar, vou apagar um pouco isso aqui, que a gente já fez a conclusão, já montamos a tabela. Não precisamos mais desses cálculos aqui. Então, repetindo. Aonde a função f de x é nula, y é zero para quem? Ora, para x igual a 2. Você calculou aqui. Vamos lá. Aonde a função é positiva? Aonde a função é maior do que zero? A função é maior do que zero, já te falei, ó, todos esses valores aqui para cima. Mas bem, aonde demonstra aqui que ela é maior do que zero? É daqui para lá, não é? Ó, eu estou indo daqui para lá. Presta bem atenção. Todo esse pedaço aqui, tudo isso aqui é positivo, ó. Tudo isso aqui é positivo. Para que valores de x ela é positivo? Maiores que 2. No 2 ela é nula. No 2 ela é nula. Tudo para valores de x, todos esses aqui fazem ela ficar positiva. Ah, então ela é positiva para x maior que 2. Porque, para bem, ó, se o x for 1, y vai ser negativo. Reparou, ó? Se x for 2, o y vai ser zero. Ela é nula. Se x for 2, ela é nula. Se x for 3, é positivo. Se x for 4, positivo. Se x for 5, positivo. Ah, se x for 1, negativo. Porque a reta está aqui embaixo. E aí, eu posso dizer, né, que ela é negativa para todos esses valores aqui. Tudo aqui faz a função ficar negativa, né? Aqui para baixo ela é negativa. Mas quais são os valores do x que fazem ela ficar negativa? Repara, ó. Todos esses valores para cá. Ou seja, a função ela é negativa para... Ou seja, y é menor do que zero para x menor do que 2. Por isso que é importante você identificar o zero da função. Porque aqui ela passa a ser a fronteira da onde a função é positiva, da onde a função é negativa. Tá? Ok? Então, função positiva para x maior que 2. Função negativa para x menor que 2. Esse valor aqui é o parâmetro. Para lá positivo, para cá negativo. Tá bom, galerinha? Vamos a um outro exemplo. Vamos agora para o segundo exemplo. Vamos tentar tornar a coisa mais suave, mais tranquila, tá bom? Então, repara bem. De novo, uma função do primeiro grau. Não esquece daqueles elementozinhos que eu já te falei, né? O zero da função, quando a função é crescente, é decrescente. Vamos revisar tudo aqui. Vai lá naquela parte anterior e vai verificar. Quando a função é crescente, tem duas condições. Né? Três condições. Ela é constante,
A igual a zero. Ela é crescente A maior que zero. Ela é decrescente A menor que zero. Que aqui o A é, quem é o coeficiente que está multiplicando o X. Aí eu olho para cá, A é negativo. Já sei que o meu desenho da reta, essa reta aqui, que isso é uma reta representada pela função do primeiro grau, ela vai ter essa configuração, decrescente. Ué, por que decrescente? Porque os valores do Y vão decrescer. Repara que os do X vão sempre crescer. Né? Tem uma ordem crescente. Mas os do Y, ó, vão sempre diminuir, ó. Tá bom? Por isso que ela é decrescente. Então, eu já sei que minha função é decrescente. Muito bem. Mas e daí? Vamos fazer o desenho da função? Ótimo. Então, como é que eu posso fazer? Duas opções. Ou eu atribuo valores para o X e coloco aqui, calculo o Y. Não esquece que isso aqui é o Y, né? Esse aqui é o nosso conhecido F de X. O X está aqui. Então, repetindo, eu posso atribuir valores para o X, coloco, substituo aqui e vou encontrando os valores do Y. Posso fazer o contrário, atribuo valores para o Y, igualo isso aqui ao valor que eu atribuí e acho o valor do X. As duas opções são essas, galerinha. Eu gosto de começar pelo zero da função. Zero da função é aquele em que a gente chama o Y de zero. Então, eu atribuí esse valor. Feito isso, eu venho aqui na equação. Agora, eu atribuí zero para o F de X, ou seja, para o Y. Venho aqui e vou calcular. Olha, repare-se que tudo é zero. Zero igual a menos 2X mais 4. Passando menos 2x para cá, vai ficar 2x igual a 4. X vai ser igual a 2. Pronto. X igual a 2. Já achei o meu primeiro ponto, né? Chamado de coordenada. Coordenada que vai me coordenar, vai me orientar onde fica o ponto. Ele vai ficar no X igual a 2. Onde é que é X igual a 2? Ó. 1, 2. X igual a 2. E no Y igual a zero. Eu já te falei que quando um deles for zero, o ponto fica sobre o outro. Então, o ponto vai ficar sobre o X. Ah, então aquele ponto ali, professor, ele é aqui. Perfeito. Já marcamos o primeiro ponto. Bem, galera, já que eu encontrei que eu usei o Y igual a zero, por que que eu não posso fazer isso agora? Chamar o X de zero. Pode fazer isso? Pode. O valor que eu quiser aqui dentro do conjunto dos reais. Por que que você gosta de fazer um com zero e depois o outro com zero? Porque descobrindo o zero da função, eu sei que o desenho passa aqui. O desenho do nosso gráfico vai passar aqui, ó. Eu não sei se é assim, assim, assim. Vai passar aqui. E aí, quando você atribui o x igual a zero, você sabe onde ele vai passar aqui. E aí eu vou te dar uma dica, tá? Bem tranquilinha. Toda vez que você colocar aqui x igual a zero, qualquer função do primeiro grau, quando você botar x igual a zero, olha o que, que acontece, ó. Zero vezes isso aqui vai dar zero, sobra só o b. O que você está querendo dizer com isso, professor? Se você botar zero aqui, menos 2 vezes zero vai dar zero, sobra quem? O 4. O que é que você quis dizer? O que eu quero dizer para você é que toda vez que você atribuir ao x igual a zero, o y vai ser o valor do b. Eu já sabia de cara que o b, 4, seria o ponto onde ela vai passar aqui, ó. B igual a 4. Quer fazer a continha? Não tem problema. Você chamou de x igual a zero. Então a gente vai fazer aqui o f de zero igual a menos 2 vezes 0 mais 4. Dá 0 mais 4, 4. Eu já sabia que ia dar 4. Né? Então, 0, 4. Olha lá, vamos marcar esse ponto, 0, 4. Hein? Vamos lá. Olha bem, 0, 4, 0 no x. Se o x agora é 0, ele vai ficar sobre o y, que é 4. 1, 2, 3, 4. 4 é aqui. Ah, então ele vai ficar bem aqui, ó.
Com isso, cara, eu já sei que meu desenho vai ser esse aqui, ó. Pronto, ó. Com esses dois pontos, aliás, né? Professora de geometria e a de desenho geométrico já me ensinaram que para definir uma reta, que isso aqui é uma reta, bastam apenas dois pontos. Estão aqui eles, os dois pontos, o 2, 0 e o 0, 4. Pronto, já definiu minha reta. Perfeito? Bom, mas só que aí eu quero colocar mais outros pontos. Ó, usei os pontos básicos, ó, esses dois aqui. Perfeito? Vamos lá. Agora, professor, eu posso atribuir qualquer valor? Sim, qualquer valor. Eu vou atribuir o 1. Se eu disser que o x vale 1, então repara bem, né? Já fizemos aqui o primeiro. Agora eu vou fazer o segundo. Vou chamar de f de 1. F de 1 nós vamos ter menos 2 vezes 1 mais 4 igual a. Dá menos 2, menos 2 mais 4 vai dar 2. Opa, então aqui deu 2. Então, quando x é igual a 1, y é igual a 2. Vamos ter que juntar esses pontos. Ah, como é que junta? É assim? Não, né? É óbvio que não. Você já sabe muito bem, já aprendeu há mais tempo isso, ó. Aqui eu estou fazendo a mão livre, né? Com uma régua seria bem melhor. E aí, ó, tá aqui o ponto. Repara que eles ficam sempre alinhados. É óbvio. Se não ficarem alinhados, é porque o ponto não pertence a essa reta aqui. Tá bom? Ah, professor, vamos atribuir o x igual a 2. Vamos, o x igual a 2 você já atribuiu aqui em cima. Deu zero. Por que que não pode ser outro valor? Ah, atribui o x igual a 3. Vamos lá. Então agora eu vou fazer o f de 3. Quanto é que é o nosso f de 3? Menos 2 vezes 3 mais 4. Vai dar menos 6 mais 4, 2. Não é isso? Tem alguma coisa errada aqui, né? Menos 2 vezes 1 dá menos 2, mais 4, 2. Menos 2 vezes 3 vai dar 6. Menos 6. Ah, aqui é menos 2, né, garotinho? Ah, dá menos 6, mais 4 vai dar menos 2. Menos 2. Logo eu vi que estava alguma confusão. Não pode ter para dois valores de x o mesmo valor da 2. Não. Bem, vamos lá. 3 no x. Então, x, 3 é aqui, ó. Vem aqui o 3. E menos 2 no y. Menos 1, menos 2, aqui. Então, vamos lá, vamos juntar. Tem que ser certinho, senão depois vai ficar torto. Né? E aí, tá ali, ó. 3 e menos 2, ó. Reparou? Ah, professor, eu poderia botar aqui fração, número decimal? Pode, porque você vai ter valores aqui, ó. Você pode botar aqui qualquer valor entre 0 e 1, e 1, 2, e 1, 3, qualquer valor aqui. O que vai acontecer, galera, é simplesmente isso aqui, né? Se eu te perguntar agora, qual é a definição de reta que você aprendeu lá no passado? Ah, tio, a professora lá no passado falou que era um conjunto infinito de pontos. E é. Porque se você colocar aqui, ó, repara bem, ó. Ó, você vai ter aqui, ó. Deixa eu ajustar para ficar certinho. Você vai ter aqui, ó. Cada ponto desse que eu estou marcando aqui tem, cada pontinho desse tem um valor para o x e um valor para o y. Um valor para o x e um valor para o y. Cada pontinho desse. Ah, então você tem aqui, e cada vez que você colocar valores menores aqui, você vai encontrando aqui, ó, intermediários aqui, até encher tanto isso aqui de ponto, mas encher tanto que você acaba tendo o que a gente chama de reta. Que aí você não vai conseguir mais definir e não pode ficar torto, senão eu sou reprovado. Olha lá, tá quase ficando torto, eu não posso ficar reprovado no desenho aqui não. Olha lá. Tá bom? Então, é óbvio, galera, que ela se estende
ir para um lado e para o outro. E como eu já tinha previsto, uma função decrescente, pois o A, olha o A aqui, o valor do A é negativo. Se A é negativo, a função é decrescente, tá? Vamos aproveitar para estudar ali e finalizar esse exemplo com o sinal da função, né? Mais uma vez, eu vou te demonstrar aqui o seguinte. Função positiva, função nunca esqueça, tá? A função aqui é o y, isso aqui é a função, tá? Ela é a função, é o objeto do nosso estudo. Tudo isso aqui é a função, que é o y. Onde ela é positiva? Daqui para cima. Daqui para cima. Onde ela é negativa? Daqui para baixo. Está aqui a função, ó. Onde ela é negativa? Daqui para baixo. Do eixo x para baixo, negativa. Para cima, positiva. Ah, então aqui ela é positiva, né? Perfeito. Vamos ver então. Positiva, tudo aí para cima. Então, repara bem. Eu quero saber quais valores do x fazem ela ficar positiva. Olha bem. Ela não fica positiva daqui para cima? Então, todos esses valores que vêm para cá, ó. Tudo isso aqui faz ela ficar positiva. Todos esses valores do x fazem ela ficar positiva. Porque para lá eu não tenho uma função. A função está para cá, ó. Tá bom? Então, para todos os valores menores que 2. Então, eu digo que a função y é positiva para x menor que 2. Né? Repare que tudo isso aqui para cá, ó, tudo isso aqui para cá faz é a função positiva. Tudo isso para cá. E assim como tudo isso aqui para lá, ó, tudo isso para lá faz ela ficar negativa. Então a função é menor que zero, negativa, para x maior que 2. Ou seja, vários infinitos valores positivos do x fazem a função ficar negativa. E aonde ela é nula? Pô, foi a primeira coisa que você fez aqui nesse probleminha, onde ela é nula. Quando você fez o zero da função. Ela é nula para x igual a 2. Ou seja, ela é nula bem aqui. Bem aqui a função é nula. Ou seja, a função é igual a zero para x igual a 2. Tá bom, galerinha? Agora é só vocês exercitarem um pouco para chegar a... para fixar esse assunto, tá? Sempre pensando, ó, vai começar a fazer o gráfico da função? Pensa nisso daqui, ó, no zero da função. Ah, eu não quero pensar nisso, posso escolher direto valores para x e y? Pode sim, fica tranquilo, né? Eu gosto sempre de fazer isso aqui, ó, escolher zero da função, botar logo um valor para y, y igual a zero. E depois, em seguida, para x igual a zero. Tá? Esse aqui é mole, não precisa nem fazer conta. Toda vez que eu botar x igual a zero, vai ser o próprio valor do b. Olha quanto deu lá, ó, o valor do b. Então, feito esses dois pontos, eu já matei meu gráfico aqui. Tranquilo. Tá bom, galerinha? Então, agora é só, ó, concluir os exercícios aí. Tá? Vamos lá.